Isso aí. Vê. Bem na hora. Goro, você tá aqui pra pular? Lembra que tem gente que ajuda. Uma linha direta 24 horas. Não tem grossa. O desfile já vai começar. Ajustei os dados da Okada-san. Aconselho você examinar-os. Para começar, o Mawari funciona. Bem melhor do que eu imaginava. Nossos olhos e ouvidos estão na sala de guarda. Observei a CCTV e sei onde os atiradores estão posicionados. São um trio. Você precisa derrubar cada um deles antes que façam o mesmo comigo. Há várias formas de chegar neles. O primeiro está por perto, então não vai ser um problema. O segundo é pior. Você vai ter que escarar. Já o terceiro está escondido na passarela acima da rua. Cá estamos. A plataforma da Hanako-sama vai parar aqui perto da saída de emergência que usaremos quando tudo acabar. Destes pontos, você terá uma vista plena do desfile. Mas os atiradores verão ainda melhor. Se te notarem, Vapo, não existirá mais a Radra. Se for perigoso, considere que devo pular no alegórico, entrar por uma janela e ficar cara a cara com a Hanako-sama. A última parte é o que mais me assusta. Tudo claro? Estamos prontos. O plano é fudido pra caralho, mas ainda tô aqui. Eu sei. Eu te agradeço por isso. Me agradece quando der certo. Agora se posiciona. Pois bem, aguarde meu sinal. Toma cuidado, Goro. Então vamos começar. Você tem que chegar nos atiradores antes do alegórico da Hanako aparecer. Nem vai saber de onde levou. Do lado que ele voltou na guerra? Exatamente. Thank you.
Derrubei o mais próximo. Agora você deve pular na sacada pela seta verde e pegar o elevador. Pegue a passarela acima para cruzar a rua. Salt's good. Salt. Salt. Yeah. A little bit under the tongue. Salt. Yeah. Sugar. No, salt. Salt. Yeah, for blood pressure. For blood pressure. Try to be on my salt. Under the tongue. Just not bad. Just salt, not bad. Agora você deve pular da sacada pela seta verde e pegar o elevador. Pegue a passarela acima para cruzar a rua. Esse ogro cheio de implante é o puto do Adam Smasher. E aí, tá pronto? Calma aí, pô. Tem certeza que é ele? Reconheceria essa voz em qualquer lugar. Mas aí, quer saber? Que bom que ele tá aqui. Que bom. Pois é, despertei num mundo sem o Saburo. Vou ter que me contentar com o Smasher. Vai ter que se contentar? Tu tá aí doidão da cabeça. Tá bom, beleza. Vamos nessa. É o teu dedo que vai estar no gatilho, né? Tanto encontrar a área de manutenção. Você pode subir por lá. A passarela não me parece estável. Muito cuidado, e atirou chamar a atenção. Eu te falei. O silêncio não é de ouro.
som de uma chama. Você vai ter que descer de algum jeito. Tome cuidado. Sim, mas é claro. Sem por essa. Preciso de você viva, não de um cadáver. Vidas dos cidadãos que Sabura Arasaka no
dia 3 de março de 1942. Em um acampamento de imigrantes, depois que seu caça foi derrubado na ilha de Guadalcanal, Saburo Arasaka, piloto do 3º Esquadrão no posto de mestre sargento, o fundador e diretor da maior empreiteira de defesa de toda a nossa história. Soldado, industrialista, visionário, meu pai. Essas palavras não são para os amigos, familiares ou companheiros de negócios. São para os inimigos. Não é uma coincidência eu estar falando deles nesta cidade. Foi há 50 anos, em Night City, que nossos inimigos mostraram quem são. O que os soldados dizem? Alvo abatido. Como ouvi isso? Você vai encontrar a porta da escadaria no fim da Sara. É o caminho mais curto para o próximo atirador. Ele se posicionou bem alto. Vou te avisando. Vê, é o Oda de novo. Escuta. Anunciar que a segurança pública foi comprometida. Ela precisa ser extraída, agora mesmo. A Arasaka é mais do que capaz de proteger essa gerente. Pergunte ao seu chefe o que vale mais, a imagem da Arasaka ou a vida da irmã. Tá tudo sob controle, Clávio e Desleu. Ouviu isso? Eles sabem de algo. Talvez até demais. Vamos nos apressar. Thank you.
Cadê você? Tem munição. Recarregando. Tem munição. Recarregando. Você vai encontrar a porta da escadaria no fim da sala. É o caminho mais curto pro próximo atirador. Ele se posicionou bem alto. Vou te avisando. Vê, é o
muda de novo. Escuta. Anunciar que a segurança pública foi comprometida. Ela precisa ser extraída. Agora mesmo. Que tomou milhares de vidas dos funcionários da Arasaka Corporation, vidas dos cidadãos de Night City. A torre Arasaka desmoronou. Mesmo assim, seu pináculo ainda está erguido de coberturas dos arranha-céus. Já na sua lápide quando isso acabar. Não são para os amigos, familiares ou companheiros de trabalho.
Ela manipula a rede. Vê, é o Oda de novo. Escuta. Anunciar que a segurança pública. Já foi comprometida. Ela. Você vai ter que descer de algum jeito. Tome cuidado. Sim, mas é claro. Sem pureza. Preciso de você viva, não de um cadáver. Você vai ter que descer de algum jeito. Tome cuidado. Sim, mas é claro. Sem pureza. Preciso de você viva, não de um cadáver. Corporation se terá essa aprovação mais forte do que nunca.
entendido, alto coleiro. Vasculhando a área. O que os soldados dizem? Alvo abatido. Como ouvi isso? Você vai encontrar a porta da escadaria no fim da Sara. É o caminho mais curto pro próximo atirador. Ele se posicionou bem alto. Vou te avisando. Vê, é o Muda de novo. Escuta! Anunciar que a segurança pública foi comprometida. Ela precisa ser extraída agora mesmo. Arasaka é mais do que capaz de fazer esses diretores. Pergunte ao seu chefe o que vale mais: a imagem da Arasaka ou a vida da irmã. Tá tudo sob controle, câmbio e desligo. Ouviu isso? Eles sabem de algo. Como ouvi isso? Você vai encontrar a porta da escadaria no fim da Sara. É o caminho mais curto pro próximo atirador. Ele se posicionou bem alto. Vou te avisando. Vê, é o Oda de novo. Escuta. Anunciar que a segurança pública foi comprometida. Ela precisa ser extraída agora mesmo. Arasaka é mais do que capaz de proteger seus diretores. Pergunte ao seu chefe o que faz. Mas a imagem da Arasaka ou a vida da irmã. Tá tudo sob controle. Câmbio e desligo. Ouviu isso? Eles sabem de algo. Talvez até demais. Vamos nos apressar. Ela manipula a rede. Oh, it hurts. It hurts. Thank you.
Tanto encontra a área de manutenção. Você pode subir por lá. E se isso não der certo, você pode usar a passagem à direita. Tome cuidado com os jatos dos alegóricos. A não ser que queira gritar, é bom ficar de cabeça baixa. Aí, dá pra você aparecer. Encontra a área de manutenção. Você pode subir por lá. E se isso não der certo, você pode usar a passagem à direita. Tome cuidado com os jatos dos alegóricos. A não ser que queira fritar, é bom ficar de cabeça baixa.
Tira
Uma tira total patrulhando a passagem. Entendido, jaqueta branca. Bom, acaba por aqui. E qual é? A trilha rede da Arasaka. Ela assumiu o controle de... Bom, acaba por aqui. É, ao que tudo indica, muito bem. Só tem um problema. E qual é? A trilha rede da Arasaka. Ela assumiu o controle de todas as redes. Você tem que se livrar de... Belê, tô a caminho.
chamei a atenção dela. Despuruga ela. Tá aí há um tempo, hora do intervalo. Porra! Volta! Claro que você tem! Distância! Cuidado com a distância! Se quiser tirar a vida, ou ele te fatiará como um peixe. Se não me deixa escolher, isso aí! A culpa disso é sua também. Não, você não precisava. Ele teria feito o mesmo comigo. Você viu? Vou lembrar disso. Não deve ter nada no seu caminho agora. Vamos avançar. Tá, fechou. Tô online no sistema. A Hanako tá lá dentro. O que ela tá fazendo? Acho que tá ligando pra alguém. Tenta escutar. Ainda não vê? Não se esqueça de desarmar os alarmes. Preciso poder... entrar. Kikendato, keikoku sareta no. Odato mo renraku ga tore nai shi. Nanika hen da wa. パレードを中止すれば弱さを露呈したと思われる。弱さ？誰の？あなたの。俺たちだ。私が参加したのはあくまでもお父様を追悼するため。操り人形になるためじゃないわ。この見せ物ではみんなに役割がある。美智子は文句を言ってないぞ。だが、お前が言うなら中止してもいい。全部やめだ。お前の安全が第一だからな。ネイリさん。
やり終えましょう。ありがとう、花子。せっかくの式典だ。やり終えなければ悔いが残る。ゴール、os sistemas caíram. É agora. お父様。花子様。あなたは。お許しを。どうか話だけでもお聞きください。三郎様は。父のことを口にしないで。最後のご奉仕なのです。三郎様の死について真実を明かすことは。三郎様の死について真実を明かすことは。花子様、無礼を働きたくありません。しかし。フェ、corre! Merda, caralho, porra! Ele atirou nela?Não sei o que ele fez, mas agora a gente se fudeu. Sabia que não dava pra confiar nele e o papo de deixar ele em rédea curta. Vê, tá segura? É, por enquanto.Ficou maluco, porra! Não dá pra explicar. Vamos nos encontrar. Cadê você? Em um bloco residencial abandonado na rua Vine. Segundo andar, número 303. Bate quatro vezes. Rápido! E aí, o cabelo tá bom? Vai entrar ao vivo. Ei, sai da frente da câmera!Faz doer, tá? Pode entrar. Rápido. Achei que fossem te pegar.
Agora você vai... Usei uns... Ela tentou... Não te... Ofereci um... Você sequestra Hanako? Sim. Conte a verdade sobre o Yorinobu Aera, sem eufemismos. Talvez. Hanako-sama, Kanojo ga rei no jinbutsu desu. Hanashi o kiite agete kudasai. Eu tava naquela noite no Compact Plaza. Eu vi o Saburo Arasaka morrer. Ele não foi envenenado. Essa é uma mentira que o seu irmão inventou. O Yorinobu é o assassino. Você deve ser maluca se acha que vou ouvir essa loucura. A minha palavra não vale nessa porra. Hanako-sama, peço desculpas em nome dela. Ah, cala a boca, Goro. O lance é sinceridade, é isso que eu tô fazendo. Tá, talvez eu seja uma ladra meia-boca, mas eu sou a ladra meia-boca que roubou a porra do Helic de vocês. Botei ele, levei uma bala no cérebro, morri. Você morreu? Ah, é. E agora eu tô empacada com o fudido do Johnny Silverhand e vou fazer de tudo pra tirar ele. Então não tenho nada a perder. Diferente de você. Hanako-sama, a V é uma prova viva do crime terrível que seu irmão cometeu. Podemos confirmar tudo o que ele acabou de dizer se você ajudará com o Eriko. Hanako-sama? Você ouviu isso? Dá uma olhada. Não tô gostando nadinha disso. Uma chance de sair dessa porra de lugar. O Takemura. Não vou deixar ele pra trás. Esquece ele, o doido já era. A não ser que tu queira morrer. Silêncio, é melhor ficar de olho aberto. Eles estão no corredor. Ela tomou!
Estou me aproximando do alvo. Atira! Pode sair, tá tudo bem. Recarregando! Atenção! Se atreve a pagar, caralho. Não agora. Qual é? A gente tem que meter o pé da cidade. Será que fazem esses hotéis pra gente fodida da cabeça que nem a gente? Ar zoado, agulha suja debaixo do colchão, cagador entupido. Sério, na boa, quem é que vem dormir nessa porra? A gente tá a alguns quilômetros de Night City. Quem deixa a cidade não para perto dela. Quem vai pra lá dorme na porra da cidade. Que sentido faz ter um hotel no meio do nada? Vou te falar quem dorme aqui. Só otário mesmo, falei. Como o jogo mudou. Johnny! Agora a gente que tá parado esperando o esquadrão da saca derrubar a porta. Se alguém bater, explode a porra toda. Nem pensa. Eu não tô afim de acabar que nem o Takemura. Ouviu isso? Carro. A essa hora, nesse lugar? Porra! Tá sozinho? Dedo no gatilho, vê.
mensagem pra ver. Não encosta nessa porta. Finalmente. Isso aí na parede é sangue? É. Estourei a última estrela desse lixo. E aí? O que tu falou? E a mensagem? Tá bem aqui. Vou começar logo. Começar o quê? É uma boneca. Ou uma mula. Vou deixar uma coisa clara. Ainda acho que é maluquice, mas... Hanako, é você? Mas eu não vou me deixar enganar. Acredito em você. Uma pena que você não acreditou em mim antes. O Goro estaria vivo se fosse o caso. Se for mencionar o nome dele, lembre-se que ele fez de tudo para essa conversa acontecer. Isso exige respeito. Beleza. O Yorinobu apunhalou o coração da nossa corporação. Tenho que agir enquanto ainda é cedo. E você vai me ajudar. Você é uma prova viva do crime e da traição dele. Eu não fui clara, por acaso? Tu vai me ajudar primeiro. Acho que foi muito clara. Temos que agir rápido. Ah, eu também tô sem tempo. Eu tô morrendo. Meu cadáver seria uma testemunha bem mequetrefe. Compreendo. Quero saber tudo o que você sabe da Mikoshi. Mikoshi. Um dos maiores projetos do meu pai. Uma fortaleza de dados com servidores em estações orbitais em toda a Terra. É como se fosse um arquivo de construtos de personalidade. Psiques digitais. Uma prisão, né? É uma questão de perspectiva. De qualquer forma, não é onde você encontrará a salvação. Não sem conhecimento extensivo do Relic e do procedimento de criação do construto. Achei um dos seus fugitivos. O Hellman estava debaixo da asa do Kang Tao. Nós conversamos. Ele acha que cedo ou tarde um engrama vai me consumir. Isso é irreversível. Uma conclusão deveras determinista para um homem da ciência. Pelo menos, eu consegui o diagrama do Relic. Informações detalhadas sobre os trabalhos internos, documentação do projeto. Muito útil. Ainda mais se o Hellman estiver vivo. Vou entrar em contato com ele e explicarei que ninguém deixa a saca pela porta dos fundos. Consegui entrar em contato com o Alt Cunningham. A Cunningham? A que inventou o psicófago. Ela tá com uma versão modificada de si. Isso vai ser mais do que útil. Basicamente, é isso aí o que a gente tem. E agora? Vamos nos encontrar. Na Embers, centro da cidade. Bem discreto. Lembre-se de uma coisa. Por enquanto, temos que tomar muitíssimo cuidado. Bom, meu trabalho acabou. Quer saber? O quê? Acho que eu preferiria um monte de gente da saca invadindo o lugar. Bora meter o Delta daqui. A gente conseguiu o que queria. Não me diz que a boneca te afetou. Vai se fuder. Ué, pensa um pouco. Ontem a Hanako estava vivendo num mundo seguro pra ela. E o que ela tem agora? Uma cidade estranha? Um irmão homicida e a porra de uma ladra.
Por isso mandou alguém no lugar dela. Tá sozinha e se cagando de medo. Mais do que a gente. Aham. Clique. Peraí, você disse clique? Uhum. O barulho dela prendendo a coleira. Falar de puta de porcelana. Caralho! Porra, se prepara. Caralho! Esse cheiro é de maresia. Levanta. A vista de Pacífica é linda nesse horário. Quase morri naquele ataque. É, quase.
Tem razão. Tá na hora de deixar isso pra lá. A gente tá em Pacífica? Que prédio é esse? Um hotel antigo, Pistis Sophia. Somos os únicos hóspedes agora. Queria te mostrar uma coisa. Vem cá. Vi a pseudoendotrezina na sua mão. Não dá pra funcionar nesse corpo sem ela, né? Cara, ainda acho que lá no fundo você queria se livrar de mim. Desistir dessa porra de uma vez. Já entendi. Eu não vou te convencer, né? Você queria tomar a pílula. Vou fingir que tu nem disse isso. Puta merda! Eu sei como funciona contigo. Eu tirei o teu da reta, te tirei da merda e ainda vai duvidar das minhas intenções? Thank you.